Silva Garcia, e desta vez trago até vós nada mais nada menos do que esta clássica e excitante Lambretta V-Special 125. A marca italiana tem nesta V-Special uma aposta muito forte e muito clara para o concorrido mercado da 125, pretendendo-lhe oferecer a todos os motociclistas uma scooter realmente ágil, prática, com motor enérgico, económica e capaz de lidar com todas as questões da mobilidade urbana. Portanto, o nosso teste pretende verificar a validade de todas as soluções apresentadas pela Lambretta, já que, em termos de design, não há dúvidas, estamos perante uma scooter com um design italiano, clássico e que nos traz à memória outros tempos. Portanto, venham daí e vamos ficar a saber mais um pouco sobre esta Lambretta. Começando pelo design, esta Lambretta exibe um design clássico, ou até mesmo excitante, como a própria Lambretta indica. Um design que prima por traços estilísticos muito bem conseguidos e típicos da marca italiana e que a tornaram um símbolo icónico, ou mesmo lendário, de outros tempos. Portanto, a Lambretta, em termos de design, não falhou aqui nesta 125 e volta a apresentar uma scooter realmente cativante e muito interessante, que mistura na perfeição desenho o design clássico com determinados elementos contemporâneos, que a torna uma solução moderna, mas com um grande charme intemporal e de outros tempos. Veja-se, por exemplo, aqui o design do assento, muito bem cuidado, muito bem construído, muito confortável, a contribuir seriamente para uma ergonomia correta. Outro aspecto bem conseguido é a iluminação, ou digamos o design dos faróis, os quais têm um design que relembra a Lambretta de outros tempos, como não podia deixar de ser, muito bem conseguido e com iluminação full LED. Aqui a ótica dianteira a exibir um design muito bem conseguido, com logotipo aqui Lambretta a indicar, iluminação essa que é muito boa, quer nas médias, quer nas altas. O resto do design apresenta aqui o característico avental que nos protege dos elementos naturais, o guarda-lama dianteiro fixo e os piscas incorporados na secção dianteira também LED. Muito bem conseguida, com os espelhos também aqui cromados a dar mais um ar clássico, complementados aqui pelas manetes de cor tipo a imitar o cinzento ou cromado, este acabamento aqui com indicação Lambretta, assim como os punhos. Não há dúvida que a Lambretta pôs muito cuidado na construção, onde nem sequer falha um típico compartimento de arrumação que tem as ferramentas e ainda tem aqui uma tomada de 12 volts se quisermos carregar o telemóvel ou outro aparelho. Não menos importante, temos aqui um compartimento debaixo do assento que dá para albergar pequenos objetos, um casaco, um capacete tipo jet, entre outras coisas, e também temos acesso aqui
ao enchimento de gasolina, que é um elemento tudo estilizado, aqui uma tampa, além das pegas para o passageiro, que segue a mesma lógica de estilização e com o logotipo da Lambretta. Muito bem conseguida e um espaço sempre muito útil para arrumação. Em termos de ergonomia, a Lambretta volta a marcar pontos muito positivos, oferecendo uma posição de condução muito confortável, com as mãos aqui sob o volante a ter uma posição muito natural, costas direitas e um assento muito confortável, tal como já referi. Os espelhos oferecem uma excelente visibilidade, possui um aspecto clássico que contribui para o conceito aqui icónico, lendário da Lambretta. Em termos de instrumentação, temos aqui um completo painel de instrumentos, em que dá sempre as boas-vindas conforme a hora do dia, good night, good evening, etc. Possui toda a informação que necessitamos neste tipo de conceito, onde a mistura do analógico com o digital resulta muito bem. Em termos de indicações, como podem ver, temos aqui um contador de rotações no central, temos estribos, o odómetro, nível de gasolina, temos também a indicação do nível da bateria, as horas, etc. Não precisamos mais do que isso, oferece toda a informação, a visibilidade é excelente, não falta aqui umas luzes indicadoras de informação como reserva, o cheque, etc. Portanto, em termos de, digamos, de ergonomia, a Lambretta está muito bem conseguida e todos os comandos apresentam um tato fácil, agradável de operar. Portanto, nesse aspecto, a Lambretta marca pontos e nem mesmo aqui o avental que nos protege falha, oferece uma excelente proteção, a zona dos pés é mais do que suficiente, com umas borrachas para incrementar a aderência, e ainda temos aqui um útil espaço para pendurarmos os sacos, aqui um ganchozinho que vai para dentro e para fora, que é sempre de grande utilidade neste tipo de conceito. Portanto, em termos de ergonomia, estamos bem falados, quer para o condutor, quer para o passageiro, a Lambretta oferece uma ergonomia muito bem cuidada, muito bem estudada. Um aspecto prático importante de referir é aqui o facto de vir equipada de série com um útil descanso central, ou mesmo com descanso lateral, que facilita sempre o estacionamento conforme o tipo de piso, de inclinação, ou mesmo para operações de, digamos, manutenção, limpeza. Passando para a ciclística de Lambretta. A Lambretta vem equipada com jantes de 12 polegadas, as quais são construídas em liga leve e apresentam um aspecto, além de clássico, muito robusto. Equipadas igualmente com pneus da CST, que ofereceram um comportamento livre de qualquer reparo, oferecendo muita aderência, independentemente das condições do piso. De salientar que em bom piso oferece a possibilidade de inclinarmos com bastante segurança e confiança. A travagem está a cargo de um disco dianteiro e um disco traseiro de 220 mm, o qual possui um sistema da Bosch de CBS, ou seja, travagem combinada. Esta travagem, ao longo do meu teste, está livre de reparos, oferece uma mordida sempre muito potente, mas altamente dosiável. Independentemente da situação, nunca falha a travagem, oferece sempre uma enorme confiança e uma enorme segurança, quer na dianteira, quer na traseira. O sistema de travagem traseiro, ao contrário do que acontece com algumas motos ou scooters, não funciona como mera abrandador. Este oferece uma mordida muito potente em que podemos confiar e realmente é uma grande mais-valia em termos de segurança e confiança na altura de conduzir esta Lambretta. Destaque ainda para o monoamortecedor traseiro, o qual tem um funcionamento muito exemplar, absorvendo com competência as irregularidades. Na secção dianteira temos uma forquilha telescópica, a qual está basicamente livre de reparos. É uma forquilha que lida bem com as irregularidades ditas normais do dia-a-dia, das cidades, no empedrado, etc. Apenas encontra os seus limites quando lida com, digamos, buracos fora do normal ou irregularidades, digamos, mais pronunciadas. Mas isto já era de esperar. Mas, no geral, é uma forquilha que contribui para uma grande estabilidade, para uma grande confiança e um grande conforto desta Lambretta. Ainda na ciclística, aqui falando em termos gerais, esta Lambretta cumpre com todos os desígnios para o qual foi projetada. Oferece um grande equilíbrio, uma grande competência ou até um grande conforto em qualquer das situações. Claro que o cenário onde mais se destaca é dentro da cidade, onde consegue lidar com todas as dificuldades com grande à vontade, fruto das tais suspensões competentes, da travagem sempre muito pronta a qualquer situação, mas altamente dosiável, e todo o conjunto oferece aquela confiança, aquela segurança que procuramos neste tipo de scooter.
Claro que a ergonomia não é exceção e a sua correta posição de condução, o avental que nos oferece grande proteção aos elementos naturais, seja vindos de frente, seja vindos de baixo, é uma mais-valia e realmente esta lambreta revela-se uma arma altamente eficaz para as deslocações urbanas, mesmo em estradas secundárias, visto que tem toda a competência para deslocações maiores. Mas claro está, dentro da cidade, mostra toda a sua mais-valia, das suas soluções técnicas, mesmo da sua elevada praticidade. Portanto, em termos de ciclísticas, estamos conversados, esta é uma scooter que podem confiar, podem se deslocar com toda a vontade e segurança, além de terem aquele extra do design icónico e lendário da Lambretta. Vamos falar um pouco no motor desta Lambretta. A Lambretta vem equipada aqui com um motor de 125 cm cúbicos a 4 tempos, naturalmente com injeção eletrónica, o qual prima por uma grande suavidade de funcionamento. Esta suavidade é muito apreciável, especialmente dentro da cidade, onde queremos em determinadas situações como na calçada, um piso molhado ou no trânsito lento, um motor que ofereça uma grande suavidade, mas acompanhado por um binário apreciável. E nisto, a Lambretta acertou em cheio, combinando um motor suave, mas sempre com um binário muito presente. Na hora de queremos enrolar mais o acelerador, este motor despacha serviço, que associado aqui ao baixo peso da Lambretta, consegue atingir, digamos, ritmos de deslocação muito interessantes e até mesmo esperados para este conceito. Desengane-se quem achar que o facto de ser uma scooter de inspiração clássica será, porventura, uma scooter, digamos, mais comedida em termos de prestações. Não. Esta Lambretta consegue despachar serviço, oferece uma aceleração enérgica e que consegue atingir ritmos, digamos, realmente interessantes. Por exemplo, em estrada aberta não é muito difícil esta Lambretta andar-se a médias de 100 km/h e com alguma inclinação consegue mesmo ultrapassar os 100 km/h. Portanto, estão a ver que a Lambretta, em termos de prestações, não se fica atrás da concorrência e consegue, com aquela tal suavidade que oferece, um enorme controle sobre a mesma. Em termos de consumos, estamos novamente em alta, com a Lambretta aqui apresentaram os consumos que se fica na casa dos 3 litros e pouco aos 100 km. Claro que tudo vai depender da forma como enrolamos o acelerador, mas no geral esta Lambretta pode-se considerar económica e abre-nos aqui o horizonte para muitos quilómetros com um depósito de, se não estou a ver, 6,5 litros. Portanto, em termos de motor, estamos conversados, vamos passar aqui para as considerações finais. Em jeito de conclusão, o que é que podemos dizer sobre esta Lambretta V-Special 125? É realmente uma scooter muito cativante, muito interessante e que consegue cumprir com tudo o que se espera dela. Por um lado, é muito prática, quer nos compartimentos que oferece, quer nas suas dimensões muito contidas, na grande agilidade que oferece, especialmente dentro da cidade. Por outro lado, é uma scooter muito despachada, tem um motor enérgico, mas com suavidade conseguimos controlar bem toda a resposta do seu motor, conseguimos despachar o serviço e conseguimos chegar a qualquer lado a tempo, horas e com baixo consumo de combustível. Por outro lado, é uma scooter com muito estilo, veja-se o seu design, clássico, lendário, típico da Lambretta, que não deixa ninguém indiferente e nos põe um sorriso todas as vezes que olhamos para ela. É uma scooter que oferece um enorme prazer de condução, especialmente dentro de cidade em estradas regionais ou secundárias. Isto porquê? Porque é confortável, porque tem um comportamento equilibrado, porque é estável, tem um motor que é de uma suavidade muito apreciável, consegue-nos, digamos, transportar para outra era nos tempos atuais, ou seja, deslocações com estilo, com praticidade, com a modernidade e a toda a conveniência da mais moderna tecnologia, o que é sempre uma mais-valia, especialmente se estivermos a falar em fiabilidade, que nos dias de hoje é fundamental, e nisto a Lambretta é uma marca que acerta a 100% nestas questões. Portanto, meus amigos, em termos de scooter, para aqueles que apreciam o design clássico e com traços aqui típicos de outra época, a Lambretta é uma solução muito válida. É uma scooter realmente nostálgica, é uma scooter lendária e que traz de volta valores de outra época, onde se misturam com a elevada qualidade de construção, o requinte, os pormenores exclusivos aqui, como este lindo assento, as borrachas na zona dos pés, espelhos cromados, enfim, uma data de detalhes
que nos deixam realmente muito agradados, que certamente não passam despercebido. Tudo isso, como já foi dito, com prestações, com modernidade e com tudo o que apreciamos nos dias de hoje. Portanto, espero que tenham gostado deste review. Não percam a oportunidade de testar esta lambreta. Bastam de Paris ir ao stand da Horácio da Silva Garcia. Tenho a certeza que vão apreciar e vão encontrar nesta lambreta uma solução em como há poucas que conseguem igualar. Portanto, até lá. Fica bem e vemos num próximo review. Tchau!